Ne, nie pamiętam. Pessoal, hoje eu estou indo colocar umas vigas de 8 metros lá na obra, pessoal. E eu gostaria de mostrar para vocês essas vigas. É 3 vigas. E elas vão ficar com 7 metros e 60 de vão livre. Elas são de 8 metros. Elas vão estar apoiadas 20 centímetros de cada lado, são dos pilares. Tem duas que vai tá fora dos pilar, porque os pilar não tá no eixo, né? Não tá centralizado um com o outro. Mas eu coloquei uma viga de 70 centímetros em cima da parede, pegando 4 pilar. E essa viga vai entrar nessa outra viga que vai segurar a ponta dela. Dessas 3 vigas, só tem uma viga que tá apoiada de pilar a pilar. As outras duas vai estar apoiado no pilar de um lado e entrando na viga do outro lado. Então eu vou estar mostrando para vocês como está ficando lá, beleza? Já foi preparado os fundos, né? E agora eu vou colocar a viga. Então quando estiver colocada em cima, eu vou mostrar para vocês, explicar para vocês novamente, beleza? E esse aqui é um pouquinho do meu trajeto, pessoal. Do dia a dia aí. Esse serviço que eu estou fazendo é perto de casa. Deve dar mais ou menos 14 quilômetros. Mas tem serviço que eu pego que dá 70 quilômetros daqui lá. Então esse aqui é mais pertinho de casa. E eu queria mostrar para vocês aí um pouquinho do meu dia a dia, beleza? Para vocês que estão me acompanhando aí. Então daqui a pouco eu estou chegando na obra e vou explicar para vocês de novo sobre as vigas. Bom.
os caras. Emendei.
Então, pessoal, como vocês podem ver, pessoal, já coloquei as vigas aqui em cima da caixaria, né? E já comecei a fazer as formas. Então, uma, pessoal, tá entrando aqui, ó. É, o pilar tá aqui, pessoal. E tem outro pilar ali, ó. Então, ela tá entrando aqui fora do pilar porque tá desalinhado os pilar. Aquela lá, ó, tá entrando no pilar ali e entrando no pilar do outro lado lá. Olha lá. Essa tá entrando no pilar ali, ó, e tá entrando aqui na viga. Essa viga aí tem 10 ferros de 2/8. A outra tá entrando aqui, pessoal. Então essa viga tá saindo de cima do pilar lá, ó. Ali tem um pilar. Vou mandar aqui pra vocês. Ali tem um pilar, ó. Por baixo você vai ver o pilar, ó, subindo ali. E tá vindo aqui de novo dentro da outra viga aqui. É, o pilar tá próximo aqui, ó. Tem um pilar aqui, outro ali. E o outro tá aqui, próximo também, tá vendo? Então essa viga aqui, se a parede tá alta, é, tem 70 centímetros essa viga. Tem 10 ferros de meia. Oh, desculpa, pessoal. De 3/8. 10 ferros de 3/8. É, e a outra tá entrando aqui nela. Recebendo a outra aqui, tá vendo? Então essa viga aqui tem 12 ferros de meia, pessoal. Aqui tem 7,60 metros de vão livre. Então essa viga aqui, alta em cima da parede, é para segurar a ponta dessas vigas que tá, passando no meio, pessoal. Então aqui tá um, ó. Já tô formando já, ó. Tá entrando ali, então o pilar tá perto aqui, não tá tão longe. É, essa tá entrando em cima do pilar, olha só. Está em cima do pilar. E ela vai lá, ó, em cima do outro pilar lá na frente, ó. Então essa também tem 7,60 metros de vão livre. Ela tem 12 ferros de meia. Tem 6 ferros aqui embaixo, mais 2 aqui na costela, mais 2 na costela e mais 2 no porta-estribo em cima. Então eu vou subir para vocês ver melhor aqui. Então ali tá um, ó. Um ali, a outra tá aqui e essa outra tá aqui, ó. Então aquela tá sendo por cima do pilar e entrando ali no meio da viga. Tá deslocado esse pilar aqui. Esse pilar aqui não tá centralizado com o outro lá. Aquela mesma coisa, mas só que os pilares estão pertinho um do outro. É, tá 2,80 aí de eixo a eixo, né? E a ponta da viga do pilar aqui deve estar mais ou menos 1 metro, né? Então tá 1 metro do pilar, a ponta da viga. Então, resumindo, daqui do pilar até a ponta da viga tá entrando aqui, tem 1 metro. Vocês podem ver, tem, ó, um meio bloco, um bloco inteiro e um bloco inteiro. Aí já entra a viga. Então dá 1 metro. Daqui pra cá, pessoal, tem 1,60 metros mais ou menos, dali aqui. Que tem 1, 2, 3, 4 blocos. Tem 1,70 metros mais ou menos. Então os pilares estão próximos, então ela aguenta muito.